Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A palavra de Deus é viva e eficaz. Para nós, é palavra de salvação. Por isso, nosso coração precisa estar aberto para acolher esta mensagem, que é regra de fé para nós. É o fundamento da nossa vida. Te convido, meu irmão, te convido, minha irmã, a fazer deste momento especial o tempo da revelação de Deus. Deus fala a cada um de nós porque tanto nos ama e deseja que a sua palavra alcance o mais íntimo do nosso ser. Por isso te convido, meu irmão, te convido, minha irmã, a fazer deste momento especial da escuta da palavra de Deus esta oportunidade de um diálogo amoroso com o Senhor. Ele deseja nos falar a sua mensagem e por meio de nossa reflexão queremos responder no desejo de colocar em prática aquilo que nos diz a palavra de Deus. Escutemos com atenção. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Logo em seguida, forçou os discípulos a embarcar e aguardá-lo na outra margem, até que ele despedisse as multidões. Tendo-as despedido, subiu ao monte, a fim de orar a sós. Ao chegar à tarde, estava ali, sozinho. O barco, porém, já estava a uma distância de muitos estádios da terra, agitado pelas ondas, pois o vento era contrário. Na quarta vigília da noite, ele dirigia-se a eles, caminhando sobre o mar. Os discípulos, porém, vendo que caminhava sobre o mar, ficaram atemorizados e diziam: "É um fantasma." E gritaram de medo. Mas Jesus lhes disse logo: "Tende confiança, sou eu, não tenhais medo." Pedro, interpelando-o, disse: "Senhor, se és tu, manda que eu vá ao teu encontro sobre as águas." E Jesus respondeu: "Vem." Descendo do barco, Pedro caminhou sobre as águas e foi ao encontro de Jesus. Mas, sentindo o vento, ficou com medo e, começando a afundar, gritou: "Senhor, salva-me." Jesus estendeu a mão prontamente e o segurou, repreendendo-o: "Homem fraco na fé, por que duvidaste?" Assim que subiram ao barco, o vento amainou. Os que estavam no barco prostraram-se diante dele, dizendo: "Verdadeiramente, tu és o Filho de Deus." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Querido irmão, querida irmã, esta página do Evangelho que nós terminamos de ouvir é muito importante para nós. Ela traz um tema necessário e atual. Como crer mesmo em meio a tempos difíceis? Como crer em meio à tempestade? É esta a proposta do Evangelho que nós terminamos de ouvir. Por isso eu te convido a fazer uma reflexão profunda, sincera, diante do Evangelho que terminamos de ouvir. Tem muito a nos ensinar como viver a nossa fé. O Evangelho começa dizendo o seguinte: logo em seguida forçou os discípulos a embarcar e aguardá-lo na outra margem, até que ele despedisse as multidões. Gostaria de sublinhar este verbo: Jesus forçou os seus discípulos a entrarem na barca e fazer a travessia para outra margem. Isso significa que a travessia do mar, ela é necessária. É uma obrigação para os discípulos de Jesus. A barca representa a própria igreja. O mar, às vezes agitado com os ventos contrários, representa o mundo com a sua maldade, com a violência, mas a igreja precisa cumprir a sua missão, que é atravessar para outra margem. Isso significa que a igreja não pode permanecer acomodada, simplesmente no lugar tranquilo e favorável. A igreja precisa, mesmo no meio do mundo violento, com tanta maldade, cumprir a sua missão, que é chegar à outra margem. Então é bonito já o início do Evangelho quando diz que Jesus forçou os discípulos a entrarem na barca e fazer a travessia para outra margem. Portanto, a missão da igreja é atravessar para outra margem.
E cá estamos nós fazendo essa travessia. Às vezes, as ondas e os ventos nos amedrontam, mas Cristo está conosco e com Ele precisamos fazer a nossa travessia. Em seguida, diz o Evangelho, tendo-os despedido, subiu ao monte a fim de orar. Como é bonito ver Jesus que constantemente reza, sobe ao monte. O monte é o lugar da revelação do Pai Eterno. E Jesus sempre cria esta intimidade com o Pai Eterno. É comum a gente encontrar Jesus que sobe ao monte. Hoje somos nós convidados a também subir ao monte. Não o monte geográfico, mas o monte teológico, onde nós nos encontramos verdadeiramente com o Senhor. Talvez este momento em que nós estamos realizando agora é o monte que nós subimos para nos encontrar e fazer a nossa intimidade com o Senhor, assim como Jesus. Em seguida diz o Evangelho, ao chegar à tarde estava ali sozinho, o barco, porém, já estava a uma distância de muitos estádios da terra, agitado pelas ondas, pois o vento era contrário. Importante sublinhar isso, o vento era contrário à barca. Muitas vezes a gente exige que a igreja seja compreendida por todos, mas o Evangelho diz que não é bem assim. A missão da igreja, às vezes, é andar na contramão dos ventos deste mundo. Então é preciso que a gente desconfie quando tudo está sendo favorável à igreja. Afinal de contas, o Evangelho é muito claro em dizer a barca dos discípulos caminhava na direção contrária dos ventos. Os ventos não lhes eram favoráveis. Então não exijamos que a igreja sempre tenha vida fácil, que a igreja seja sempre compreendida. Não, afinal de contas, a missão da igreja é caminhar na contramão. E a gente precisa permanecer fiel. Talvez o dia que a igreja estiver caminhando favorável aos ventos deste mundo, ela já esteja indo na direção que não foi indicada por Jesus Cristo. Esteja na direção errada. Por isso, a igreja precisa caminhar na direção contrária dos ventos deste mundo. Depois, o Evangelho vai dizer, na quarta vigília da noite, ele dirigiu-se a eles caminhando sobre o mar. É Jesus que caminha sobre o mar. Como foi dito, o mar é símbolo da maldade do mundo. O mar é símbolo do mal no mundo. Mas o Evangelho mostra a autoridade de Jesus que está acima do mal deste mundo. Por isso ele caminha sobre o mar. Isto é, Jesus caminha e está acima do mal deste mundo. E é justamente nesse sentido que mais à frente o Evangelho vai pedir dos discípulos fé, confiança. Jesus está presente, por isso não pode deixar que as ondas violentas deste mundo às vezes nos impeça de continuar a nossa missão. Vejamos o que diz o Evangelho. Os discípulos, porém, vendo que caminhava sobre o mar, ficaram atemorizados e diziam, é um fantasma. Meu irmão e minha irmã, o medo tantas vezes nos faz confundir a presença de Jesus e não reconhecê-lo em nosso meio. Por isso verifiquemos se nós também muitas vezes não deixamos o medo tomar conta do nosso ser. Muitas vezes o temor nos faz deixar de seguir os passos de Jesus e realizar a missão que ele nos confia. Mas o que diz Jesus diante disso? Diante daqueles que estavam gritando de medo? Jesus lhes disse logo, tende confiança, sou eu, não tenhais medo, isto é, tende fé, sou eu, não tenhais medo. Hoje Jesus também olha para cada um de nós diante dos nossos desesperos e dos nossos medos. Tende confiança, sou eu, não tenhais medo. E diz diretamente a cada um de nós, confie, não tenha medo. É Cristo que está presente na vida de cada um de nós, na minha e na sua. Não deixemos que o medo nos impeça de continuar a nossa missão na igreja. Pedro, que representa também cada um de nós, interpelando-o, disse, Senhor, se és tu, manda que eu vá ao teu encontro sobre as águas. E Jesus diz, vem. Mas Pedro ainda tem no coração o temor, o medo, ainda deixa o medo tomar conta do seu coração. Por isso, naufraga. Às vezes a vida da gente também é assim. Diante das ondas violentas deste mundo, a gente se sente sufocado. Parece que estamos sendo tomados pelas ondas deste mundo. Mas Jesus estende a sua mão, nos oferece o socorro diante do nosso grito. Pedro, naquele momento, gritou, Senhor, salva-me! E Cristo estendeu a sua mão e lhe ofereceu, mais uma vez, a possibilidade de retomar o caminho sólido em Cristo Jesus. Mas o repreende, homem fraco na fé, porque duvidaste? Hoje Jesus olha para cada um de nós
diante das nossas inseguranças, diante do nosso medo, também nos repreende. Homem fraco na fé, por que duvidaste? Não deixemos que a dúvida tome conta do nosso coração. Creiamos em Jesus. Ele está presente conosco e com Ele a gente consegue fazer a travessia. Por isso o Evangelho termina dizendo assim: assim que subiram ao barco, o vento amainou. Os que estavam no barco prostaram-se diante dele, dizendo: verdadeiramente, tu és o Filho de Deus. Reconhecendo, portanto, a verdadeira identidade de Jesus, que tem poder sobre o mal deste mundo. Continuemos como igreja fazendo a travessia, mesmo que os ventos não nos sejam favoráveis. Querido irmão, querida irmã, ouvimos no Evangelho de hoje esta mensagem bonita que pede de nós uma fé robusta para crer mesmo em meio aos ventos contrários. Crer quando tudo nos é favorável é fácil. O desafio para o cristão é crer mesmo em meio às tempestades. Por isso, olhemos para o Pai Eterno e façamos a nossa oração pedindo esta fé forte e robusta para que cumpramos a nossa missão de fazer a travessia para a outra margem. É isso que Jesus pede de nós. Olhemos ao Pai Eterno e façamos a nossa oração confiante. Pai Eterno, Deus de amor, Deus de misericórdia, te pedimos no dia de hoje, depois de escutar esta mensagem do Evangelho de teu Filho Jesus, uma fé fortalecida, para que mesmo em meio às dificuldades deste mundo, não percamos a fé. Ajuda-nos, Pai Eterno, a superar o medo que tantas vezes nos impede de realizar a nossa missão na Igreja. Faça, Pai Eterno, que tenhamos um coração aberto para saber reconhecer a presença de Jesus quando passamos pelas tribulações e, unidos a Ele, consigamos realizar a missão que a nós foi confiada. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.